Ô, Clodoaldo, eu tô aqui. Cheguei. Você tá onde? Você tá onde? Tá aqui na frente de casa? Onde? Onde que é isso? Dá um sinal aí. Rapaz! Rapaz, essa casa vai cair, hein? Como é que eu faço pra chegar aí? Tá. Então eu tô chegando aí. Tá certo. Tô chegando aí. Olha, eu tô vendendo isso aqui porque eu tô precisando de dinheiro. Tá vendo aí, ó? Tudo loteado. Ali no caminhão verde, tem um lotão ali de 50 de frente que vai até lá embaixo no córrego. O cara dividiu tudo, 5 por 10. Cérebro das altas decisões nacionais, lanço os olhos mais uma vez sobre o amanhã do meu país e antevejo esta alvorada com uma fé inquebrantável e uma confiança sem limites no seu grande destino. Na Ceilândia. Aí eu moro na Ceilândia, uma quebrada de responsa. Se você quer conferir, vem aqui curtir a lombra. Eu vou te falar, não existe nada igual. Ceilândia é tão grande que é notícia em jornal. Chegando por aqui, vem pisando de mansinho para ser bem tratado com amor e com carinho. Eu considero os seus pais, considero os seus irmãos, mas não vem bancar moral pra não levar saco de João. Aqui tem gente do leste e do oeste, tem moleque louco e também cabra da peste. Eu disse esclete, clap, rimas funk black, usei para fazer este rap. Caramba, velho. Ó, das antigas, velho, isso aí, ó. Das antigas. Ano 72, 12º de Brasília, 150 da independência. Brasília, síntese da nacionalidade, espera por você. Será? É um tempo para um balão aí, um tempo para girar aí, onde é? E se eu pegasse essa não, saída sul aqui, rapaz? Saída sul, eixo W, zona central. Não, essa porra dessa placa do onde inferno. Onde vai dar essa porra que ninguém Z sabe, central, né? Z central, é W. Que negócio é esse? 50, 60. Morreu foi gente aqui, rapaz. Isso aqui é amaldiçoado. Ninguém, nem a gente não sai, não tem sorte aqui não, moço. Nós temos que sumir daqui. Nosso negócio é pra lá, nosso negócio é pra lá. Aí, asa norte, norte é pra norte, casa, norte, zona norte, central, sul. Norte. Não, vida. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. É um show que vai ter do folclore, na semana do folclore. Bom dia, Nancy. Bom dia, galera. Tudo bem? Beleza. E aí? Só fazendo um cafezinho? Tô voando aqui um cafezinho pra gente. Tudo bem? Joia, e você? Tudo jóia. Deixa eu apresentar aqui o pessoal. Esse aqui é o Dildo, meu sobrinho. Aê, bom dia. Ei, bom dia, Dandara, Dildo. Dandara, namorada dele. Oi, gente. Acho que a Dandara você já conhece, né? Ela é da rádio lá de Águas Lindas. A gente conhece ela, já fez inclusive esquema pra ela já, né? E esse pessoal aqui, gente, é a equipe de filmagem do filme que eu falei pra vocês, A Cidade é Uma Só. Para realizar a grande obra da construção de Brasília, a Nova CAP teve que recrutar trabalhadores durante todos esses anos em que realizou a construção. A grande parte se localizou em acampamentos e invasões. O vertiginoso crescimento das populações do Distrito Federal, porém, provocou a quebra de padrões de habitabilidade nas chamadas invasões, onde não existiam as menores condições de higiene e conforto. A solução encontrada pelos administradores foi a mudança maciça daquele povo para onde se pudesse harmonizar os serviços públicos e dar condições melhores de vida àquela gente até então favelada. Coube também a Nova CAP
participar da remoção dos moradores da antiga vila do IAPI para a cidade satélite de Ceilândia, um local anteriormente deserto e que naquela época estava sendo preparado para receber esses novos moradores. O discurso deles era que ia tirar de lá para uma situação legalizada, com lote, com toda a infraestrutura, e na verdade não foi isso, né? Quando a gente chegou aqui não tinha nada disso também. O que eles queriam, na verdade, era achar um lugar para jogar aquele monte de pobre, né? Tirar a coisa feia que era lá próximo de Brasília mesmo e trazer para um lugar mais distante possível. E quando nós chegamos aqui foi um outro choque, né? Porque era muito mato, muita terra, muita poeira e infra nenhuma. Vamos meter aqui no meio, cara. Bom dia, sou Dildo, 77, PCN, Partido dos Correios. Já tem distrital, pode baixar o vídeo, é candidato a distrital. Dildo, sou deputado distrital, meu número é 77226. PCN, Partido dos Correios Nacional. A passagem do DF tem que ser igual a passagem do entorno. Já é uma das minhas bandeiras de campanha, que a passagem do DF seja igual a passagem do entorno. Olha aí, Fabrazão, é nóis. Dildo, 77226. O lugar que a gente morava era rota de voos nacionais e internacionais. Então, essa foi uma das grandes preocupações de tirar a invasão de lá, porque as autoridades passavam e via aquela coisa feia, né? Um monte de pobre amontoado. Então, o governador resolveu criar a campanha de erradicação de invasões. Isso já em 69, né? E dali foi muito rápido. A remoção das pessoas de lá foi muito rápido. Na década de 70, organizou tudo, e em 71 a gente já estava chegando em Ceilândia. Morador 5 da Norte, Morro do Urubu, candidato a distrital, a campanha do PCN, Partido Correria Nacional, estou me candidatando a essas eleições. Pouco recurso, mas é do jeito que dá, o cunhadão está aqui ajudando. Vote 77223, uma das minhas bandeiras de campanha é a indenização para os antigos moradores da vila do API, Morro do Urubu, placa da Mercedes, curral das éguas, que foi abortado na Ceilândia. Sem indenização. Os pobres enfeiavam, né? Brasília, né? Então, tinha que achar uma solução. E era expulsar mesmo. Na verdade, não era retirar, era expulsar. Porque não tinha uma conversa prévia, não tinha uma reunião para explicar, não tinha nada disso. Era tirar de lá para deixar lá bonitinho e danem-se em outro lugar, se virem, né? Os longos caminhos da nova civilização brasileira. Brasília a irradiar-se para o norte, para o centro e para o sul. Todo um vasto sistema circulatório de um país, cuja imensidade territorial faz com que a construção de estradas vitais seja uma épica aventura. Mas aqui cresceu demais da conta. O que tinha aqui era só plantação de alface, tomate. Aqui ainda tem, tá vendo? Ainda tem uma rocinha aqui, ó. Era só couve, tá vendo? Isso aqui é couve. Alface, tomate. Puta merda. Logo logo você achar aquelas aí que também ia vender. Você também chega esse de rocha há quanto tempo? Ah, pai, tem uns 7 anos já. Conheço aqui tudo, assim. Isso que não tinha nada, não tinha um barraco, tinha uma chácarazinha aqui na esquina, que era o seu Jorge, pai do Ivan. E aí, olha só o que já virou, a chácara do pai do Ivan, olha aí. Rapaz, olha aí.
parece que é meio dissonante, né? Assim, o finalzinho. É. Aqui, encaixa. Vai. Então volta lá. Você que tem um bom lugar pra morar, nos dê a mão, ajude a construir nosso lar. Eu acho que aí você entraria. Você que tem um lugar pra morar. Nos. Nos dê a mão. Ajude a construir nosso lar. Para que possamos dizer juntos, a cidade é uma só. Rapaz, isso aqui não era pra ser isso aqui desse jeito, tá, não. Porque eles dividiram muito mal, tá vendo esse beco aqui? Isso não era pra existir, não. Eu ajudei a dividir isso aqui. Esquisito, ó, não tem. Puta merda, não tem como entrar nesse negócio aqui, gente. Puta merda, rapaz. Isso aqui era só brejo. Brejo. Isso aqui era. O povo criava uns gado aqui, uns. Uns cavalos doidos. Rapaz, esse negócio tá queimando aí, não? Que era brejo. Agora olha só. Rapaz, olha só, o cara enfiou uma casa aqui. No meio do nada, um beco tudo torto. O povo quer morar, né? O povo quer morar, rapaz. Vamos sair da invasão. A cidade é uma só. Você que tem um bom lugar pra morar, nos dê a mão, ajude a construir nosso lar. Para que possamos dizer juntos, a cidade é uma só. Você. Você vai participar. Por quê? A cidade é uma só. Então isso era fantástico, né? A gente criança cantando essa música. Assim, acreditando imensamente que estava contribuindo, né? Para uma coisa melhor, né? Para uma cidade melhor. Pessoal da produção do jingle, né, que era o jingle que ia fazer a chamada, né, da campanha de erradicação das invasões, e eles foram para as escolas, ou para a escola, né, porque lá na vila, se não me engano, tinham duas escolas só, e eles foram para a escola que eu estudava, né, e eles pediam para as crianças cantarem uma música e ficava pertinho da criança ouvindo a voz, né. Então você sentia assim, você tremia, né? Porque uma pessoa que você nunca viu pede para você cantar e você começa a cantar, aí a pessoa se abaixa, põe o ouvido perto da tua boca e fica ouvindo você cantar. Então você sentia o tamanho da pessoa, o perfume da pessoa, né? Então, e isso eu lembro muito bem do perfume da pessoa no momento, né? E aí eu ouvi um determinado tempo e saíam e iam conversar com os professores. E aí eles perguntavam o nome dos alunos, os professores iam falando, e eles escolhiam. E aí me escolheram para participar desse jingle. Vamos sair da invasão, a cidade é uma só. Você que tem um bom lugar pra morar, nos dê a mão, ajude a construir nosso lar. Para que possamos dizer juntos, a cidade é uma só. Você vai participar, porque a cidade é uma
As crianças, na época, foram usadas para fazer uma campanha, para ajudar o governo a fazer uma campanha. E as crianças nem sabiam de nada, né? Não sei, talvez os pais também não soubessem, né? Por que que as crianças estavam sendo usadas? Poderia ter pego um coral de adultos, ou o Estado poderia ter gravado uma música num estúdio bem bonita para passar no rádio, na televisão e tal. Não, mas pegaram exatamente as crianças da escolinha do Zaru, né? Que era ali no centro da vila do API. Mas eu não sabia, eu não tinha noção do que era essa coisa do jingle com a campanha de erradicação, essa junção. Eu que participei da campanha no coral, cantando, eu não tinha noção do nome, o porquê do nome, né? Que o C é de campanha, o E de erradicação e o I de invasão. E aí juntou o Lândia, né? Formou a palavra Ceilândia. A gente ia para um caminhão, cantava em cima do caminhão, e ia para as quadras do plano piloto, né? E lá nas quadras as pessoas levavam doações, né? Levavam cobertores, alimentação para o caminhão. E aí eu comecei a ficar assim, porque na minha cabeça de criança, tá, eu estou cantando uma música que é para fazer parte de uma campanha que vai tirar a gente de um lugar que, segundo eles, não era legal a gente ficar, mas que eu era super feliz lá enquanto criança, e vai levar para um outro lugar muito legal, e, segundo eles, muito decente, né? Que era a palavra muito usada na época. Vocês vão sair daqui para ir para um lugar decente. Bora, enrolado! Bora, enrolado! Brincadeira, o cunhador está arranchado, mas quando quer, vai mesmo, mas quando não quer, não vai nada. Vai. Vamos lá, vamos pedir um pouquinho, gente. Bom dia, meu senhor. Bom seu trabalho. Que você tem a oportunidade de ver a proposta do candidato. Você que está eleito, pode ficar à vontade. Você que não está eleito, quer ver um candidato, quer comparar as propostas, não vai de cara votando um doido só, não, maluco. É Dildo, é 77226. Olha aí quem está na correria, PCN Partido da Correria Nacional. Bom dia, você gostaria de ver alguma proposta? Está aqui no verso aqui. Passagem do DF igual a passagem do entorno. Canseira, hoje é canseira. Hoje sabe eu vou. Que é bom? Eu boto hoje engrossa, mas tô cansado, viu, cunhado? Fixar uma plaquinha sua aqui, ó. Eu podia cunhado, botar uma plaquinha minha aqui pra vender esse terrenão aqui todo aqui, ó. Que alma viva, vamos topar pra falar de minha campanha aqui, cunhado. Você já pensou em botar um vamos terreno? Vamos menos arranjar um lugar pra tomar menos um negócio aqui, mas será possível? Não tem não, isso aqui é longe demais. Que, muito longe. Aquilo é um forno de biscoito? O que é aquilo? É um pão de queijo rachado? É forno de biscoito. Que desgana isso. Cunhado, você não pode ver essa terra espaçosa aqui, parece... não é que você vai querer vender. Cunhado, você é doido. Você eu é doido. Vendo mesmo, rapaz. Bota uma plaquinha aqui, ótimo. Zé Antônio. Agora eu queria saber se você quer esse vocal, é você mesmo cantando ou se é alguém de um desses grupos de rap daqui da Ceilândia cantando, aí você vai que optar. Aqui, eu não fui da raia não, se der pra você achar que essa voz cabe aí e no outro jingle,
Eu acho que... É, embora ver o teu timbre e se você vai ter a ginga, né? Se você não tiver a ginga, é mais jogo colocar um profissional da área mesmo. Não, porque eu sou um político. Ah, mas eu acho que mesmo se tiver um ginga, um ginga de político então, já. É, eu acho que vai ser um algo diferente. Pode eu ser. Nunca vi um político cantando o seu próprio dingo. Então, pra deputado distrital, vote Dildo 77223. É nóis! Vamos votar, votar legal. Fala com ele pra você. Isso aí grava em outro canal. Falou? Falou. Não, é meu leitor, pô. É meu leitor, Marquinhos. Porque é mesmo. Vamos votar, votar legal. 77223 pra distrital, Dildo. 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 Mas tá mais ou menos dentro do teu pensamento, assim, a música e tal. É porque a ideia lá, tu pá, pá, aí aquele pá, pá sai junto, atrás. Só que o Dildo também sai junto do pá, pá, Dildo, tipo assim, entendeu? Então não ficou nem aquele esparro que você tava dizendo. Não, aí pode ser gangue pra fazer política. Não, cara. Mas aí o que acontece? Mas aí foi pensado pra não ficar tão esparrado daquele jeito. Então essa que é, às vezes a gente impacta com uma parada. Então... pensei, né? Eu fiquei raciocinando, pensando como fazer um lance bem legal, agradável e gangster. Entendeu? Opa! Eu já tô aqui na estradinha de terra. Já tô aqui na estradinha de terra, entrei à direita. Oi? É, um Santana. Exato. Beleza, então. Qual é? É, agora é. Não, ele falou o quê? Tá aqui perto do campinho de futebol. Então baixa a cana, baixa a cana, Léo. Baixa a cana, Léo. Isso, baixa a cana. Caralho, tipo sozinho é embaçado, né? É. Sozinho, nem o demônio não aguenta. Então vai lá, faz de novo lá. E o DJ olhando, DJ tem uma cara de maestro cabulosa. Vai lá, Dil. Vamos dar um tombo nas asas. Vai lá. Vamos lá. Vamos obrigar aqui as escolas públicas. Agora não. Atenção. Vamos obrigar que as escolas públicas também da Satete ofereçam curso de formação para servidor público. Chega de hereditariedade para servidor do Estado. Nós vamos botar a favela para aprender e virar classe média cabulosa também. Chega desse negócio de só um comer o pão e os outros ficar vendo só o que a rodoviária tem. Nós vamos também fazer cinema de R$1. Filme de amor, filme de bang bang, filme de aventura e karatê. Nós vamos ter também se R$1 é a nossa comida na rodoviária. E mais no nosso pastel, nosso cardápio tem que ser um cardápio digno. Vamos obrigar os hospitais a receber o pessoal do entorno sem precisar apresentar foto e endereço. A saúde tem que ser de qualidade já. E 77223 é meu número, é Dildo. É cara nova, é de favela, hein? Como eu já disse, é Morro do Urubu. Acabou comum, Morro do Urubu. Thank you.
Todo dia e a cada instante, o governo do Distrito Federal se preocupa em ajudar o Brasil a trabalhar em paz. Não se preocupe não, eu vou aí, você não tá no cartório, eu vou aí no cartório, se preocupe não, não, se preocupe não, eu, ninguém vai invadir não, relaxa, tá bom? Chegando aí. Dessa turma, especificamente, não dá pra reconhecer ninguém, não. Eu também não sei se era a mesma escola, né? Mas era exatamente assim, olha, o uniforme deles, era aquele uniforme bem simples. Alunos em exame. O que eu estou procurando especificamente, Marcelo, é algum registro da campanha de erradicação. Sim. Ou da filmagem, porque eu lembro que a gente foi bastante fotografado e bastante filmado. Então, eu gostaria de ver se tem algumas fotos da campanha, o desenvolvimento da campanha. É. A campanha foi para a rua, foi para o rádio, foi para a televisão, né? Eu gostaria de ver se tem alguma foto dessa campanha. Sim. Estranho, porque lá não tinha essas casinhas assim regulares. Olha os caminhões. Ah, a fila. Isso aqui, Marcelo? Olha só. Tava você lá no seu barraco, tranquilamente, aí de repente chegava uma equipe e fazia um X no seu barraco. E não tinha muita explicação, né? Você não entendia muito bem o porquê daquele X. E esse X era para indicar que o barraco já estava, de fato, legalizado dentro da vila do API para ser transferido para Ceilândia. Então, quem tinha um X no barraco é porque tinha sido sorteado para vir para Ceilândia. E tinha a opção de ficar? Se o X na sua porta, já era. Se tinha a opção de ficar lá? É. Não. Não tinha opção. Eles queriam limpar o lugar. Então, ou era para Ceilândia ou cada um se virava, né? Para ir para outro lugar. Não tinha opção de ficar, não. Eles queriam um terreno, né? Eles queriam aquele espaço. Aí, aí, o negócio tá um peso aí. Eu tô falando pra você aqui, pô. Aí.
Opa, boa tarde aí, dá licença. Tudo bem, senhora, dá licença, sou Dilton 7723. Partida Correria Nacional, como é que vai? Dá licença aí, boa tarde pra senhora. E aí, dá licença aí, sou o PCN, sou o Dilton 7723. Beleza, opa, e aí, como é que vai? Beleza, e aí, de boa. A senhora aqui, esse que é o nosso candidato, Dildo. Então, eu vou incomodar o tempo de vocês aí pra fazer a ideia da reunião aí, pra gente falar como é que é a ideia, da gente até registrar esse partido nosso, falar da Correria Nacional. Pode ficar à vontade aí, pode falar com quem vocês quiserem. Essa aqui é a dona ideia. Da casa, Dildo, aqui. Opa. Ó. Aqui, ela aqui, ó. Dá licença, tô incomodando a senhora aqui um tiquinho, aqui, mas... Aqui, ela aqui. É ligeiro, não é, depende do café. E a ideia do X, a ideia que a gente tipo, ressignificou tudo que já rolou de ruim no passado. A gente pega tipo o mundo da nossa história e vê como é que é isso pra nós hoje, né? O que significou o X, por exemplo, meu pai, tipo, ficou grilado com essa lomba do barraco, aí tipo, saiu assim pra ver o que barulho era aquele, que diabo de X é esse? Aí o bicho sumiu, que tinha esse negócio de DOPS, tá ligado, do passado, aí tipo, de um lado vinha um caminhão, do outro lado vinha uma tal de assistência social, tipo, te engambelando, não. Pode ir lá pra tal da CI que vai ser melhor pra vocês. Aqui, essa área aqui, vocês não podem ficar. Porque aqui tá perto da tal da Brasília, é o lugar oficial. É tipo, aquele caô da cidade, pronta, né? Se construiu uma cidade, só que pra quem ajudou a construir essa cidade, quem ainda ajuda a construir, porque você tá ligado que Brasília sem nós lá, é um fantasma aquilo lá. Você só vê aquele cimento, bota fé que os caras que fazem aquilo brinca de cimento. Se vocês traçar cimento, né? O cara faz um cimento assim, tipo flutuando assim. Ele mete uma rampa assim, aí tipo de baixo, uma lomba assim. Só que a cidade, tipo, para se a gente não tiver lá. Mas só que a gente não tem valor. É PCN, é de 1723, eu tô ligado, você levanta cedo pra ir pro plano. Ei, você que é morador, você que tá trabalhando no bloco, você que faz faxina, você que trabalha diarista, aí, eu tô ligado. É 2x48, 2x36, a cabeça tá lá e a outra cabeça tá aqui olhando os meninos aqui comigo, a investigação que você tem que trabalhar no plano. Eu tô ligado que você tá vendendo detergente, você tá vendendo alho, você tá vendendo seu negócio na rua, você tem que vender na feira, que o jogo é bruto, a campanha tá humilde, aí. Não fecha não, mas não dá nada, fechou. Mas aí, pode comparar as propostas. Vamos dar um tombo nas asas, moradia popular no setor noroeste de Brasília. Nós também queremos morar em Brasília, hein? Vamos obrigar essa escola pública a ensinar o ensino que dê condições pra você passar na prova, pra você ser servidor público. Vambora quebrar com essa mania de hereditariedade. Tem gente aí que tem um bisavô, um tataravô, que é servidor público desde 1500 aí. Nós temos que dar oportunidade também, já que a porra do Estado é nossa, então. Por que que nós não temos condições de... Porque a escola não tá... A escola tá... O ensino tá fraco, hein? Então vem com a tradução, por favor, hein? Pode crer, hein? PCN é partido da Correria Nacional desse jeito. É Correria Nacional. O preço da passagem deve ter que ser igual do entorno já. Vamos indenizar os moradores da antiga Vila do Apê, Morro do Urubu, Morro do Cruzeiro, Placa da Mercedes. Você que chegou na saída do passado, abortado aqui, sem condições, correndo risco. Agora você tem que ser indenizado. Nós é projeto de campanha de indenização para os antigos moradores que está fazendo acelerando o Brasil para ir aqui agora. Vamos obrigar essa escola a ensinar. Aí, cunhado, solta o som, por favor. Aí. Campanha desse jeito, de repente a coisa não acontece, por que tem que ser assim? Vamos. Como no giro, dá um nada. Eu acho que o carro puxou, cara, peraí. Espera o tempo a bateria recarregar. 77223 pra distrital. Só um minutinho, vamos ver se funciona isso aqui, peraí. Ei, cunhado. Isso aí, calma aí, tem que desligar tudo aqui agora, peraí. Dá nada. Peraí. Depois nós saímos pra rua aí. Desliga aqui. Que coisa, nós já tínhamos a tecnologia demais, de repente... Mas isso aqui o cara colocou... De repente é o preço que se paga. Acho que a bateria já era. Qual das meninas você acha que parece mais com você ali? Aquela pequenininha que eu mostrei ontem. É, tá, essa aqui. Passou agora pra lá, rosinha, de rosinha.
É que mais parece quando era pequenininha. Magrinho, olhinho pequenininho, cabelinho lisinho. Mãe, dê valor pro seu sonho, essa luta, de repente, diploma na mão. Virei político, tô na empurrar? Sequência. Vai empurradinho? Vamos dar empurradinho. Vamos dar empurradinho no carro. Ajuda aí, Dio. Desse jeito. Vai, negócio de porra. Mas candidato até pra sair do carro dá trabalho, né? O bicho só quer exatamente. Ficar... Exatamente. Pra frente ou pra trás? Quer empurrar, Dio? Rapaz, como é que controla a minha? Pra frente ou pra trás? Eu sei que tá no volante do negócio. Tá vivendo, cara. Ei, cunhado, velho. Vamos jogar essa porra na sombra aqui, na beira da casa. Rapaz, isso deve ser a bateria ou é a gasolina, cara? É, mas das duas tudo é desgraça, né? A gasolina e a bateria tudo é uma desgraça sozinho, quase. Dá uma empurradinha, peraí. Deixa eu ligar pro Ivan aqui, vai que ele fala, né? Vamos largar essa miséria aí, vai na beira de uma casa assim, ó. Tira os trem, vamos tirar o menos santo aí, o santo eu preciso, o resto, né? Depois nós paga aí. Daqui, ó, vem cá, meu amor. É ela mesmo, é ela mesmo. Vamos dar um close aqui, nós duas. Deixa eu abaixar. Chega pra lá. Vira. Aí. Ah, tá. Parece mesmo. Você que tem um bom lugar pra morar, nos dê a mão. Ajude a construir nosso lar. Para que possamos viver juntos, a cidade é uma só. Você. Você vai participar, porque a cidade é uma só. Ê, mãe, não dei valor pros seus conselhos. Olha só, traz essa gasolina pra gente aí, rapaz. Salva a gente, tira a gente desse sufoco. A gente tá no meio da campanha aqui, com caixa de som e tudo. Acho que 2 contos eu já tinha. Já. Aqui, rapaz, isso aqui com cheiro assim, às vezes não ainda dá um pulo ainda longe, não. Caralho. Entra aí, vamos ver se pega. Agora tem que abrir capuba não, né? Agora vai fazer igual o candidato mesmo, só sentar no carro e aguardar. O candidato tem que ficar de fora. Aguardando. Pera aí, se de repente precisar empurrar aí, eu vou empurrar. Joga o papel dentro do carro ou na rua mesmo? Não tem nada não. Tem cunhado, você que é envolvido nesses movimentos? Joga o papel na rua. Dá só uma empurradinha aí. Ô, oh, meu, Nossa Senhora. Eu, candidato, empurrando o carro. Candidato! Ô, desgrama, PCN tem que sentir na pele. Não sei como é que os candidatos conseguem ir naqueles caminhãozão barulhento soltando foguete. Nem um foguete pra mim empurrando esse carro eu não tenho. Ê, PCN, menino! Vai, cara, mas essa porra era bateria ou era gasolina essa desgraça? Tem que empurrar ainda. Vixe! Pagou, meu. Peraí. Tem que empurrar, jogo? Peraí. Empurra. É o famoso aí fudeu, é? Ê, diabo! O cara tá passando de fundo, morreu afogado, inchado. Esse criou aqui, esse grupo é louco, mas sim pra nós, hein? É tipo 7712, e também cinema 1 real, hein? Vou dizer que um dia eu vou ficar no banheiro. Bota a pé, Edinho, sou eu, hein? Ei, cunhada, abaixa. Vamos liberar. Alô. Aqui para nossa presidente. Organiza aí, Sabino. Nossa presidente, seja bem-vinda! Dilma Rousseff e Aguilera Pérez! Seja bem-vinda! Sejam bem-vindos a Ceilândia! Vai lá, Carlão! Vai lá, Carlão!
Preparado. Jingle 24. Bem forte nas crianças. Bom dia, com licença, já tem candidato distrital. Gostaria de dar umas propostas aí, de Hilton 7723, obrigado. Pacientemente estamos juntos, curte aí os grave, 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 suas malas, suas malas, suas malas que comanda aqui, suas malas, suas malas, suas malas, suas malas. Ô seu Caíla, velho, Deus é forte, ô seu Zó de Bira, tira o Zó de mim, Deus é forte, só quem já viveu. Os longos caminhos da nova civilização brasileira. Brasília a irradiar-se para o norte, para o centro e para o sul. Todo um vasto sistema circulatório de um país, cuja imensidade territorial faz com que a construção de estradas vitais seja uma épica aventura. Vamos votar, votar legal. 7723 para distrital. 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 Vinho nos panos, hein? Se criou aqui, se criou quem? Moldo urubu, hein? Se canote, hein? É tipo como é, 7723, sou eu mesmo, cara nova de favela, vou dizer, hein? É tio do 7723, aí tem também cinema um real, hein? Cinema um real, hein? Vou dizer filme de amor, filme bang bang, é... Bota fé, tio, sou eu, hein? Vai prestar conta, esse canote, hein? Os qualquer pros projetos caem. É morro do urubu, é tipo comum, hein? É Cica Norte. É PCN, é dos corredor, hein? Conto com os correria, hein? É pra valer, é tipo comum, é pra valer, hein? Vi nos panos, se criou aqui, é X em cima. X que não sai, hein? Tu não pode parar, hein? Vou representar, hein? Tipo